eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana nessa segundona início de semana. Vou estar mostrando um glitch que foi criado há bastante tempo pelo Glitchman Online e muita gente parece que nem se lembra mais desse glitch. Mas antes, deixa o seu like, inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. O glitch em questão é para a gente estar aumentando a reputação lá no evento Los Santos, para estar desbloqueando roupas, aqueles macacões, enfim, tá? É só seguir o tutorial que vocês vão ver. Mas tem algumas recomendações que só dá para fazer no personagem feminino. Se você tiver carros modded nesta conta, tem um perigo enorme de você estar perdendo, porque os veículos ficam pretos, né? E nessa aí pode perder. Vou deixar o link do save aqui no primeiro comentário fixado, porque vamos precisar do save wizard, é o save da Patrícia. Então siga o tutorial, o glitch é solo, não precisa da ajuda de ninguém, tá? Mas tomem cuidado. Então veja que eu apareci com o Trevor aqui. A gente tem que ir primeiro para uma sessão de convite e para depois a gente tá retornando para o modo história para aparecer com a Patrícia. Veja que eu deixei a minha restauração aqui dentro do evento Los Santos, tá? E a princípio você precisa estar pelo menos no level 2 ou 3 para estar desbloqueando pelo menos um boné, tá, galera? É aqui do evento Los Santos, tá bom? Então siga o tutorial, é simples, mas infelizmente tem essas recomendações que eu disse no início do vídeo. Então tomem cuidado se você tiver um carro, né? Carros modded, possivelmente que você vá perdê-los. Olha só, estando aqui eu vou voltar para o modo história para que a gente apareça com a Patrícia. Tem que aparecer com a Patrícia. Não sei se o outro lá do Rampage dá para fazer. Olha só, cheguei aqui com a Patrícia. É isso que tem que acontecer. E agora, galera, para ficar mais fácil, vou fazer o código para aparecer aqui o Buzzard, tá? Eu vou fazer pelo telefone. É só digitar 1-999-289-9633 e apertar o quadrado para estar fazendo a chamada. Olha só, vai aparecer aqui o Buzzard. E aí a gente vai até o encontro de um peiote de ave. Exatamente. Aqui pertinho mesmo tem, aqui no campo aqui, ó. Setinha da direita para estar comendo peiote, a Patrícia. A gente vai transformar, obviamente, num animal. E agora é só apertar novamente, segurar a setinha da direita para estar desfazendo essa alucinação aí. E a gente vai ficar numa tela congelada. Apertem o Option. E agora, galera, a gente vai procurar qualquer jogador que esteja jogando numa sessão pública. Então eu venho em amigos. Quando tem um globozinho na frente é porque ele está numa sessão pública. Vou clicar neste aqui mesmo. E a gente vai observar o jogador, assistir o jogador. Clica uma vez, espera o alerta desaparecer sozinho. Agora a gente vem em GTA Online e vamos numa sessão de convite. Aqui tem que ser rápido, tá, galera? XXXX rapidamente, não pode demorar. Tem que ser muito rápido. XXX. Para estar subindo para as nuvens. Isso. É isso que tem que acontecer.
Agora, galera, vai dar uma tela preta infinita, né? E aí vai aparecer o amigo que a gente seguiu, né? A gente vai observá-lo, vai aparecer a imagem da gente observando ele, olha só. Ó, pra mim aqui, o amigo, não sabia que ele ia me dar a Joy, então ele entrou no lobby, eu entrei com ele, e independente disso, vocês vão seguir aí Anawak. É porque aconteceu, mas enfim, é só seguir Anawak, confirma o primeiro alerta, confirma o segundo, espera uns 3 segundos e confirme o outro alerta. E a gente vai aparecer aqui, ele estava obviamente aqui no aeroporto, então eu vou passivar porque estamos numa sessão pública, a gente aparece com o personagem feminino, né? Tem que ser no feminino, dessa forma parecendo um transgênero, né? Enfim, já passivei, vou ligar aqui para o mecânico para solicitar um veículo. Vocês podem ver que eu tenho Deluxos e o meu Deluxo está preto. É isso que acontece com os veículos quando a gente faz esse glitch. Então há perigo de perder os veículos modded. Estou vindo aqui para o evento Los Santos. Pode entrar com o veículo, não tem problema. É muito rápido, tá, galera? Para estar fazendo isso, obviamente que vocês terão que ter uma grana, né? Porque a gente vai comprar os bonés aqui do evento e consequentemente vai subindo a nossa reputação. Então veja que eu já fiz para testar, eu tenho algum level aqui de reputação. Veja que está bloqueado para mim os macacões, né, do evento, porque eu não tenho level para isso. Então eu vou chegar nos bonés, só dá para comprar os bonés. Venho aqui nos bonés, acho que eu tenho 2 desbloqueado. Comprou e olha no canto inferior direito a minha reputação subindo. Eu já estou na reputação 30. Olha como é que sobe muito rápido, tá, galera? Em 2 bonés ali e, consequentemente, assim que você vai subindo de level, vai desbloqueando mais coisas. Mas você precisa ter uma grana para estar fazendo isso, porque o dinheiro vai saindo. Você ganha um retorno também de uma grana, mas é um dinheiro irrisório. Então, enfim, ok? Olha só, a reputação subindo muito rápido. Olha só, eu não estou acelerando o vídeo aqui, mas eu vou dar um corte para não ficar muito longo. É mesmo para mostrar que ainda continua funcionando. Se você quiser aumentar a reputação, tiver esses pré-requisitos que eu disse no início do vídeo, principalmente aí o Save Wizard, né, que necessita de ter, né? E é isso, galera. Tá funcionando. Olha lá que eu já cheguei no level 100, eu dei um corte, obviamente. Vou continuar por aqui. Agora vocês podem ver também que os macacões foram desbloqueados. Só o do level 1000 que continua bloqueado. Obviamente que assim que você encerrar o glitch, você pode vir aqui e comprar esses macacões da sua preferência e outros itens também da loja. Talvez muita gente não sabia que estava funcionando. Foi trazido aí pelo Glitchman Online há um bom tempo. Acho que tem uns 6 meses ou 5, sei lá. Galera, outro detalhe. Para estar salvando isso aqui, basta você abrir o menu de interação e fazer uma mudança no traje. Exatamente, você tem que fazer uma mudança no traje. Esse glitch é feito numa sessão pública. Então passivem, né? Quando vocês chegarem, tudo certinho. Vou fazer uma mudança aqui no traje. Qualquer acessório mesmo, só para dar a bolinha laranja carregando no canto inferior direito. E se vocês quiserem continuar, continuem. Se quiser terminar o glitch, basta fechar o jogo a partir daqui, ok? Depois de todo esse processo feito.
Tá bom, galera? Então, comente, compartilhe, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para quando tiver vídeos novos aí, você tá recebendo as notificações. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.